Eu sou o Regis da Vinta, Hertz e Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de um triplex do Philips, modelo 9400. Ele é constituído de um toca-discos, belt drive, sistema de correia, semi-alto, ao término da última faixa, ao retorno do braço, com desligamento do toca-discos por completo. Possui um Tanner, que é a sintonia da AM/FM, porém o Tanner está com o display queimado. O display de mercúrio não tem mais conserto. Funciona, porém não mostra as rádios que estão sintonizadas. Depois eu vou explicar. É um amplificador. Possui um tape cassete deck funcionando. Ele é duplo cassete. Porém, o cassete de gravação tem uma engrenagem lá dentro que não deu mais conserto e não existe mais para reposição. Então, ele está somente reproduzindo o cassete. Okay? Ele não grava mais fita cassete. Toca-disco funcionando 100%, as caixas são originais da Philips, tem um gravezinho encorpadinho. É um somzinho para quem quer iniciar no mundo dos LPs, no mundo dos vinis. Ele é todo de plástico e 3 em 1 vertical. Já é a era dos anos 90, 2000. Estamos ouvindo aqui a entrada auxiliar dele, que é o volume, baixa o volume digitalmente, aumenta e baixa. O som está vindo do tape cassete deck através de cabimento RCA, vem aqui atrás na entrada auxiliar. Você poderia conectar ali qualquer tipo de áudio via cabimento RCA, CD player, áudio de DVD. Neste caso, eu conectei aquele tape cassete deck que eu acabei de desligar. Vamos testar agora o vinil, o toca-discos. No amplificador, chave seletora e fono. Fono de toca-discos, ok? Fono, toca-discos e picape, tudo a mesma coisa. Existe aqui uma presilha algema
É só despresilhar aqui a presilha algema e levar o braço até o vinil. Existe um pequeno equalizador, eu tirei os agudos, tirei os graves, tirei os médios, que é a voz humana. Aumentei os médios, aumentei os graves, aumentei os agudos. Existe uma tecla que simula uma tecla low, ela dá um ganhozinho a mais de graves, que é o Dynamic Bass Boost. Arm Lifter, que é o levantador do braço, seleciona a parte, desce. Término da reprodução da última faixa, o retorno automático do braço com desligamento do toca-discos por completo. Uma picape simples e funcional, o Belt Drive, sistema de correr. Sempre é bom presilhar aqui o braço para que você não quebre a sua agulha. Okay? O picapezinho está em perfeito estado de conservação, o prato tudo ok, toca-discos ok, tampa acrílica perfeita. Porta de toca-discos, repito, perfeito. Por isso eu falo que é um sisteminha ideal, barato e ideal para quem quer iniciar no mundo dos LPs, dos vinis. Vou testar aqui o tape cassete deck dele. Ok? Chave seletora aqui no amplificador, passo para tape, tape do tape cassete. Lembrando que o tape cassete ou deck 1 não está funcionando mais, existe aqui uma engrenagem que condenou o deck, não existe mais. Somente o deck 2, que é o playback, somente reprodução, ele não grava mais, somente reproduz. Vamos ouvir essa fita cassete aqui. Fita cassete, para quem não conhece, são essas pequenas fitas, chamadas fitas cassete. Dá o play. Aqui ele funciona perfeitamente, o deck 2, forward, que eu avanço. Play. Preview, que é o retrocesso. E o play. Vou pôr o ar novamente. Forward. Você controla tudo o que quiser. Graves, agudos, médios. Cassete deck 2, somente a reprodução, ok, funcionando. Agora eu vou testar o Tanner, que é a sintonia de rádio. Abaixar aqui o volume, Tanner, você aperta aqui o Tanner, no amplificador. Tanner, para quem não conhece, não tem intimidade com áudio, Tanner significa sintonizador em inglês. Sintonizador de rádios AM, FM. Aumentar o volume. Então note que o display não mostra qual rádio está sintonizado. O display está estragado, é um display de mercúrio que não tem mais conserto, infelizmente. Mas está sintonizando todas as rádios FM e AM normalmente. Porém, existe aquela dificuldade de você saber qual rádio você está sintonizando, né? Pelo fato de não mostrar digitalmente mais o caminho que as sintonias estão buscando. Turning up. Estou buscando rádios para cima, né?
aumentando a gradação do dial. Mais pedidas do dia. Mais um turning up. Na hora de dar uma busca automática, com relação a isso é até interessante, porque diminui aí o grau de dificuldade por não ter o display funcionando. A sintonia é boa, límpida. Dá mais um turning up. Mais um turning up. Aqui você aperta a band e você seleciona a M, né? Turning down, puxando a sintonia para baixo, porém a M. Já tá perto, né? Aí temos uma rádio AM. Existe essa dor, essa mais saudade. Um turning down, puxando a sintonia para baixo. Mais uma rádio AM. Voltar para FM, você aperta a band novamente. A música ideal para você amar. 105.5, Ouro Verde. Toca discos muito simples, funcional. Só colocar o bolachão, despresilhar o braço, passar para fono e com a própria mão você colocar aqui a agulha sobre o disco. Possui 33, 45 RPM. Vamos testar 45. E ao término da última faixa, o retorno automático com desligamento. C3 em 1 vertical da Philips acompanha as caixas originais. As caixas são modelo FB200. Três vias ela possui aqui. Deixa eu ver se eu estou mostrando bem aqui. Aqui nós temos... Perdão, ela possui duas vias. Nós temos um tweeter. Temos aqui um woofer. E ali é o duto de vazão de graves. Telas originais, as caixas estão originais, em perfeito estado de conservação. 3 em 1 da Philips, modelo 9400.